Ainda bem que eu não sou o boneco que tá jogando, porque a dor de vocês que eu já resetei aqui. Já tinha cansado da bola. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!